ice, curve hard when I sip. Hey, this that swaggy shit. I lean hard when I sip. No, then my swaggy kiss. No, ain't that better, bitch. Clean it up. Chase the money, chase the money. Go ahead. I look good. Ooh, I'ma run that sack up to the ceiling like I should. I got 2 for $5 Applebee's. Clean it up. Chase the money, chase the money. Go ahead. I look good. Ooh, I'ma run that sack up to the ceiling like I should. Radio on the scene, boy. Radio on the scene, boy. Yeah. Okay. Yeah. Cuidado, tu não toca no meu nome. Yeah. Oh, eu sei. Tu vais falar de mim depois da fé. Depois da fé. Yeah. Okay. Cuidado, tu não toca no meu nome. Yeah. Oh, eu sei. Tu vais falar de mim depois da fé. É o baile. My people, this is Rumo Viral, back at it again with another video. You know the deal. Estamos aqui mais uma vez. Estamos really, aqui nigga? Mais uma vez. Eu brinco, meu boy. Trouxe o meu boy. Melvin Bar, Wiki da Chicote. Voltou. Das últimas reacts, o item tem estado tímido, não sei o que. Não, tá emocionado. Deixa eu estar. Ai, não faz assim. O americano! O único americano, da Escócia. Aquele, the one and only. Tem aqui o meu boy, you know the deal, Jesse Links. Meu boy, mano. Eu sou o Deza Govira, mais uma vez. Estamos aqui com uma react. Meu people, muito obrigado, mais uma vez. Como eu digo sempre, mais uma vez, não pude falhar. Desculpa, Ele está vindo. Ok, meu people, mais uma vez com o react. Dessa vez vamos trazer uma vibe totalmente diferente. Não, eu estava no mundo, muito obrigado, né? Muito obrigado, meu people, por subscribers. Somos quase 800 subscribers. Thank you. Muito obrigado. Ready to 1K. Yeah, meu people, muito obrigado mesmo a todos aqueles que têm deixado o comentário, todos aqueles que têm deixado o like, todos aqueles que têm partilhado, especialmente os verdadeiros que estão aqui. Mas sem muita demora, hoje vamos mudar a vibe. Hoje vamos meter Portugal ao vivo. O real trap, o trap brasileiro. Portugal também está mão no trap. Eu gosto muito dos meus rappers, trappers, you know the deal? Continuem a mandar sugestões de gajos para de MCs, pessoas para nós reagirmos. Mas dessa vez nós vamos reagir ao trap brasileiro, Jovem Dex. O que é que vocês sabem do Jovem Dex? Eu não sei nada. Nada? Yeah. Completamente nada. A única cena que eu sei. Não. A única cena que eu sei aqui no Brasil mesmo. Chicote. Eu por acaso também no Brasil conheço o Djonga, o Freud, yeah. Os meus amigos me apresentaram, mas The New School, Jovem Dex, nunca. Mas tem vários, tem o The Fidelis. Eu tenho acompanhado alguns trabalhos do G, acho que é G Santiago, The Fidelis, o Matuí. Tem vários. Nós vamos reagir ao Jovem Dex, que é o Jovem Dex Clima Quente. Estamos aqui na Escócia a reagir. Diretamente para o Brasil. Vamos parar de uma vez. Let's go. Não, não importa. Sim. Ah, oh, shit. Here we go again. Let's go. Clima realmente anda quente esses tempos. Aqui está quente, já. Scotland. 20 graus. 20 graus. We are here in Scotland. Para quem não sabe, nós vivemos na Escócia. Brilhando meus dentes. Congelando toda a minha correia, mas mano, o clima tá quente, muito quente. Eu sou bom e dou joias pra ela. Pessoa viciante, mano, vai de norte a sul. Primeiro cachê, eu tô e todo em Cancún. Disse trap, jovem, deck, é o número 1. Yo, mano, meu lord é tipo fun. Yo, clima quente, mano. Yo, clima quente. Yo, clima quente. Eu sou bom e dou joias pra ela. Oh, ok. Fica tipo pau, pau. Gostas do meu quintal, tipo black. Tô entrando em todas as bestas. Diz que me ama. Só que tenho várias na minha cama. Meu porte te engana. Milionário, você tá querendo status fama. É aumentando minha quantia de bens. Quero cantar em Miami também. Turnê mundial,
meu mano, eu tô bem. Solta o hit, a fama vem. Dia 6 chegando, mano, tipo milhares de empresários me ligando. Deixo minha mãe ficar comprando. Tenho uma grande casa pro meu bando. Yo, yo, clima quente. Clima quente, mano. Yo, yo, clima quente. Muito quente, mano. Yo, yo, clima quente. Ai, meu Deus, eu sou bom, hein? Você tá vendo, mãe? A gente tava ficando com o bada fresco. Tô me a bota de pai gelado, tá gelado, gelado. O que é a cara do patinho, maridão assim? O caso da damasco. Então você tá comprometido, né? Bota chupar gelado. Então comprometido. O clima tá quente. O Wilson tá tomando banho. Jovem Dex, você já. Oh, oh. Pessoal, quem não sabe, o Jovem Dex tem 16 anos. 16 anos. 16. Já, 16 anos. Drip muito louco, Wii. 1 minuto e 36. What you do? What you... Só tem 2 minutos e 31. É rápido, é um som rápido, é uma vibe, aquela vibe que nós gostamos. 1 minuto e 36, que tu achas? Como o som diz, clima tá quente, videoclipe muito fodido, yeah. Dicas fodidas. Já está a dar umas dicas assim, comprar casas para os boys, todos molhos. Yeah. Let's go, meu Bruno, qual é? Ui, curto mesmo da vibe desse puto. Curtiste, né? Como então que... introduzir trap brasileiro aqui nos meus rapazes? Ganda vibe, ganda vibe. Ganda vibe, né? Senhora. Curto bem do sítio onde é que eles estão. Ele mandou umas dicas pesadas para 16 anos, não estava mesmo à espera, porra. Sim, senhora, já me disse. Continua. Produção do Dog Beats. Mãe, mano. Yeah. Quente. Quente? Como assim? Yeah. Yeah. Não, tá quente, ela tá chupada e gelada assim. Tá quente. Não, tá quente. Tá quente. Não. Agora que é sério assim. Ui. Já. Yeah. Olha, let's go. Dando joias pra ela. Lutei pra sair do inferno e ficar no céu. Ei. Já quiser um anjo com uma bolsa do Chanel. Gasta esse dinheiro, pois dinheiro é só papel. Vista pra ambiente, fico doce tipo mel. Oh my god, vou chegar de Camaro. 30 mil no meu pulso, 5 mil no bolso. Tá chupagem. Dá o seu brilho. Clima quente. Dá o seu brilho. Clima quente. Dá o seu clima quente. Ela mexe de repente. Ela mexe de repente. Ela mexe de repente. Rebola. Che. Ela vai jogar na escola. Ela pedir esmola. Rebola. Rebola. Nós somos da rebuleira. Damos essa cara e te damos uma esmola. Nigga, cala a boca, eu sou puto dancer. Vou go viral. Meu gang tá aqui presente. Eu tenho um americano que me deu um presente. Novamente, olha aqui, não esquenta. Vou passar o mic porque eu já tô aqui sem ideia. Ok. Americano causa bué de dano. Americano causa bué de dano. Dano. O Melvin veio e ele tava no plano. Dano! Ratings. Vai começar por mim, desde o viral. Eu vou dar um rating de 8.5. Também não posso dar 10 toda hora. 8.5, porque simplesmente porque o miúdo é mau, ele é mau. Trap do Brasil estamos a curtir, é uma boa vibe, estamos aí, mas eu não consegui perceber assim algumas dicas assim. Eu gosto de um som que o vem tipo mesmo, dicas mesmo malucas. Estamos assim de vibrar. Tá um bom clima quente lá, tá um som, tá uma chore bem em dia. You know the deal. Tem a minha pipoca, passa a palavra. Ele já vai virar. Olha a cara desse gajo. Ah, shit. Here we go. E ao que dá um 8 ao puto, o gajo veio mesmo folgado. Tá a dizer que vem com 5 mil no bolso. Comprar casas, carros.
puta puma, dá mais calientes no videoclipe. A chupar gelada, pô, tesu desses mangas. Pá, espero que o puto cresça. Pá, continua, mano. Eu vou dar um 8, porque, mano, para 16 anos, a fazer um trabalho desse, tem que se respeitar, né? É uma vibe nova para mim, porque eu no Brasil cresci a ouvir os old school, Racionais, me apresentaram Djonga, pessoas como nós dissemos aqui, nós gostamos de barras, quando alguém vem com barras lixadas, cenas que fazem mesmo, mas dou respeito ao puto, 16 anos, está a fazer um trabalho dope. Sem falar muito, né? O puto mesmo é um 8.59. Não vou mentir. Você tem que entender, 16 anos. Tem um Luiz com 25 que não estão a chegar aí. Tem muitos rappers que nem rap, nem trap, nada, só estão na canzana, tá vendo? Então, ele deu barras fodidas. Ele falou assim, eu gasto dinheiro porque dinheiro é só papel. Mas gasto dinheiro porque dinheiro é só papel, não é mais nada, Will. Você tá bombado pra quê? Isso. Papai se matar pra quê? É só papel, Will. Interessa. Ele dá joia na boa porque ela merece e porque ele pode. Ele não, Will. Só vou tocar aí. Snoop Dogg. More people, muito obrigado por voltarem outra vez ao fucking React. Estamos aí sempre na atividade. Estamos aqui para vos trazer o que é bom, a boa vibe, you know. Hoje aqui uma vibe brasileira. Espero que vocês curtam da cena. Vão pesquisar Jovem Dex. Ele tem sons interessantes. Al Capone, o Nav, entre outros. Esse é o meu boy Melvin Ba. Esse é o meu boy, o americano. E esse é o meu boy, mano. Meu people, sigam-nos nas redes sociais. Curtimos de vocês todos a mandarem aí DMs, a mandarem sugestões. Continuem com essa força. Foi louco assim que estão a mandar. O people está mesmo a dar love. Nós só temos que agradecer, não é mais nada. So much love. Meu people, até a próxima.